que não faz tomar. Quem não faz toma, quem não faz toma. O que tem no quem não faz toma de hoje? Como assim a Globo comprou os episódios de Chaves e Chapolin? Susana Werner não gostou do marido voltar pro Flamengo. Zezé de Camargo fica preso em enchente, pede ajuda pelo Instagram e é salvo pelo bombeiro. Albieri morreu e Adriana colocou a culpa na mãe. Se Albieri é ruim pra caramba, agora, antes de chibatar, você pode assinar um contrato pra que a pessoa não te processe. Marina Rui Barbosa encara Bruna Marquezine em Deus Salve o Rei. Impa revela, serviço de streaming faz com que casais casados transem 20 vezes menos durante o ano. Hoje nossa convidada é a atriz Cristiane Oliveira, a Juma da novela Pantanal, que tá em cartaz com a peça Feliz por Nada no Teatro Gazeta. Quem não faz? Toma! Meu Deus do céu! Ó, essa aqui é. Tá vermelhinho. Tá vermelhinho. Essa aqui é pra quem é fã de Star Wars. É a promoção que o inglês esteja com você. Faça uma aula experimental na Wizard. Concorra a uma viagem épica pro Rancho Obi-Wan. O lugar mais incrível do Star Wars em São Francisco, na Califórnia, lá nos Estados Unidos, wizard.com.br/Star Wars. Você faz seu cadastro, agenda sua aula experimental. Serão dois pacotes de viagens com acompanhantes com tudo pago. Passagem aérea, hospedagem 5 noites, voucher de alimentação. Além do tour oficial no Rancho Obi-Wan, com direito a vale compras para ser utilizado em produtos de Star Wars. Tour pela cidade e visita a estátua do Yoda em frente à sede da Lucasfilm. Tudo legal. Isso? Tudo isso, negão. Marque agora sua aula e participe. wizard.com.br/Star Wars. Star Wars, o último Jedi em cartaz nos cinemas, tá bom? Fechado? Boa, fechado. Que é que tem de prêmio hoje, negão? Olha! Star Wars, velho, vai! Um par de ingressos pro show do Phil Collins, Tatola. Phil Collins tá fazendo aniversário hoje, sabia? É aniversário dele hoje. É aniversário dele. 67 anos, sabia? Aí, ó, 67? 67. Sabe quem é aniversário anos. Hoje também? Quem? Do Zezé. Do Zezé quem? O cachorro? O meu cachorro. Não, esse é outro Zezé, animal. Ele faz. Esse é outro tipo de ele animal. Ele faz um esse ano de idade hoje. Racional, é? Um ano de idade hoje, o Zezé. Um ano, que legal. Parabéns pro Zezé. Então, voltando ao Zezé. Um par de ingressos pro show do Phil Collins é no nosso Instagram. Você vai lá e fala porque você merece ir nesse show. No show do Phil Collins. Exatamente. Lembrando que as pessoas têm que estar seguindo a gente, né? É legal. No nosso perfil, tá bom? Ó, resultado no final do programa. Beleza, dá o número do zap se alguém quiser fazer pergunta pra nossa amiga Cristiane Oliveira, que já tá aqui com a gente. WhatsApp é 9 8. Ela desconcerta todo dia, né? Todo dia. Ela não pode ouvir essa música que ela fica branquinha, vermelha, amarela, azul. Olha lá, ela gosta, olha lá. Cristiano, você conhece o Thiago York? Claro que eu conheço. Então, quem é que não conhece? Não tem como não ficar balançado. Vai. É 98333-8989. 89, ó. Muito obrigado por você ter vindo aqui. Nossa, eu que agradeço. Que isso, é um muito prazer. Você veio aqui por quê? Você veio aqui pra divulgar sua peça. Exatamente. Mas nós vamos falar da tua vida. Eu sei que a gente vai falar da vida. Já começou, já lá atrás, já quase 30 anos. Senta que lá vem história. Mas deixa eu te falar uma coisa. A Juma é igual um Satisfaction. Depois você fala. Não, é igual o Rolling Stone chegar e não tocar Satisfaction. É verdade. Não, tá certo, gente. Eu sei. É minha persona. Mas é que nem falar do Tite e não falar do Corinthians. Mas ela veio aqui pra falar da peça. Vamos começar por onde interessa. Hoje. Qual é a sua peça? Hoje tá em cartaz. Me conta um pouco sobre ela. Então, Feliz por Nada é baseado num best-seller da Marta Medeiros, né, que é a autora de Divã, Doidas e Santas, que inclusive já teve em cartaz também, e é o terceiro livro dela que é adaptado para o teatro. Então são crônicas onde a Regiane Antonini, que é a, eu sempre confundo porque a minha atriz é Regiane e a autora é Regiana, aí eu me confundo. A Regiane Antonini já é o segundo que ela faz, ela dramatiza, entendeu, algumas questões ali, ela dramatizou umas 2-3 crônicas do livro e transformou numa história de amizade, na verdade, né? Fala do encontro de duas mulheres aos 40 anos, já bastante, quer dizer, maduras. E elas escolhem ser amigas, entre aspas, de infância. Entendi. E acontecem várias coisas, várias identificações. Mas um era casado com o cara, não é? Uma não, dessa. A minha personagem... Mas aí você já tá estragando a surpresa. Não é pra fazer um spoiler da minha peça. Spoiler não. Fala, é a orelha do livro. Eu só queria saber. Nunca fala pro Tatola, ó, é segredo. Não, que tem um homem, não tem como, né? Não tem fala, como. Fala, Daniel, chupa. Tá lá, Danilo Sacramento, não tem como, né? Que
E tá em cartaz, já em cartaz? Já tá em cartaz desde o dia 12, a gente tá no Teatro Gazeta. Aqui do lado. Aqui do lado, pois é, dá pra ir a pé, né? É, não tem desculpa. Dá pra ir a pé. E aí a gente tá nas sextas-feiras, 21 horas, no sábado às 22 e domingo às 18. Tá. Você mora em São Paulo ou mora no Rio? Moro no Rio. Você mas tá já tô aqui há 20 dias em São Paulo. Tá sofrendo? Passando frio aqui. Tá com saudade de casa? Não, eu tenho saudade das minhas filhas, mas eu sou cigana, eu sou sagitariana, livre, então me bota num avião, me bota em qualquer meio de transporte que a bicha já tá indo. Já tá indo, né? Legal. E você tá satisfeito com o resultado? Tem indo gente? Como é que tá? A gente tá com esse negócio de férias, né? Entendi. Então, por isso guerra, né? Que a gente tá. E tem uma coisa também, nós somos, a gente ama o nosso ofício, a gente não tem patrocínio, a gente tem apoio de vocês, por isso que é tão bacana, né? Porque é espontâneo, vocês querem divulgar a cultura e tal, e a gente tá aí, na raça, nós somos uma produção cooperativa, entendeu? Dos atores, diretores e de um produtor executivo, e a gente tá aí, tanto batalhando. Tanto dinheiro jogado fora nesse país, que não sobra dinheiro pro teatro, porque todo artista que vem aqui fala exatamente o que você acabou... Ah, não, Ricardinho. É verdade. Todo mundo que vem aqui fala exatamente, não tem o patrocínio. É legal chegar aqui e falar assim, olha, a marca tal tá apoiando e a gente dá esse espaço, não, hein? Peraí, deixa eu ser honesta aqui, vamos nesse lá. Sentido. Apoiadores nós temos vários. Eu tô falando de patrocínio. É muito bacana que isso, claro, que se você converter ajuda. Em grana, ajuda muito. Muito, muito. Mas eu digo assim, de grana pra entrar com uma divulgação, com um jornal, com não sei o que, sabe? Essas coisas mais pontuais, né? Ou então, de repente, de melhorar algumas coisas, né? Agora, o público não sente, porque essa peça é incrível, essa peça é completamente... tem um livro do Peter Brook que se chama O Espaço Vazio, que ele trabalha os atores para eles serem o centro das atenções. Então o nosso trabalho, ele não tem cenário, é uma iluminação e uma energia inteira em cima dos três atores. Entendi. Então a gente sai os três pingando. Que é tanta energia, é tão verdadeiro e que não é interativo, o público entra no palco junto com a gente. Quando legal a gente vê isso. No meio da peça, as pessoas estão falando como se estivessem vivendo aquela situação ali. Legal pra e caramba. A gente tem que estar numa puta concentração pra poder não se distrair. Lógico. Nessa questão. Ó, sextas às 21 horas, sábado às 22, domingo às 18, Teatro Gazeta, que é na Paulista 900, todo mundo onde sabe onde fica. Tem metrô do lado. Teatrogazeta.com.br ou sampaingressos.com.br pra você pegar o seu ingresso pra ver a Cristiane Oliveira, tá certo? Ela vai ficar aqui com a gente até o final do programa e eu duvido que o Ricardinho falou assim, a pergunta que ele vai fazer é assim, a sua vida mudou depois da Gilma? A gente vê qual é a pergunta do Ricardinho. Dúvida sobre ar-condicionado. Não, vai. Eu vou te explicar, negão. A Frigelar responde. Dica Frigelar para reduzir o consumo de energia. Na hora de comprar o seu ar-condicionado, você tem que escolher um modelo com tecnologia inverter. Ah. Entendeu? Entendi. É inverter. Esses equipamentos que geram picos de energia e reduzem até 40% o consumo de eletricidade em relação aos aparelhos convencionais. Tá bom? Já sabe. Quando o assunto é ar-condicionado, conte com os especialistas da Frigelar. Lojas no centro, na Zona Leste ou frigelar.com.br, tá certo? Quantas novelas você já fez? 15. E tudo quanto é canal? Ai, Jesus! Manchete, Globo, Record. Manchete, Globo e Record. SBT não? Não, SBT não. Será que é possível? Não, não tem novela no SBT. Peraí, claro que tem. Só mulher... infantil. Nenhum. Posso te entregar o ouro? A mulher tem que ser breve? Já não, tem. Claro que tem novela no SBT. E aí, essa claro novela? Que tem, só que assim, é mais pra criança mesmo. É mais pra criança. Criança assim, infanto-juvenil. Novela no SBT, parava na metade? Parava. Mas tinha. Começa a repetir, olha que acaba. Eles resolviam fazer o final. Amanhã... Resolvia. Mas tinha. Não, ainda tem, pô. Tem aquela carinha de anjo, lá que tem as. Dessas últimas novelas. Você tem acompanhado? Você acompanha a novela? Não, agora não. Por quê? Porque meu negócio agora é séria, filme. Mas não é assisto legal. Mais televisão. Não assisto. Tá mais. Transando pouco. Tem um ímpar aqui. Eu tô transando pouco. Ímpar. Instituto Marmota de Pesquisas Avançadas garante essa notícia. Ele vai te explicar, eu vou te dizer. Tá. Saiu um estudo dizendo, o IMPA foi atrás desse estudo, dizendo que o mundo, depois que inventaram os streaming, Netflix, Amazon, esses negócios por causa de série, os casais, principalmente os casados, diminuíram muito o número de chibatadas. Mentira, Denis! Os casais diminuíram até 20... Casais casados. Os namorados diminuíram metade.
vi até 20 transadas no ano. Tô de brincadeira. Dizer, quantas semanas tem um ano? 54. Agora, não, você tira 20, sobrou 32. Mas tem um detalhe também. Ele disse que o cara fica assim na série e aí dorme e esquece. Tinha que fazer. Não, deixa ela dar o detalhe. Não, o detalhe é o seguinte: eu, mesmo sem novela, mesmo com novela, como eu não ia adiantar nada porque eu tô solteira, então nem transo. Mas se você fica em casa, você não esquece de ir procurar um coleguinha na rua? Procurar coleguinha, não tem mais tempo pra isso mesmo. É que você tá solteira, mas tem amigos nossos aqui que devem estar casados. Que devem estar devendo, então. São tá negativo. Tá negativo. Meu Deus do céu. E gosta de série pra caramba. A culpa eu vou falar de quem é. A culpa é da Netflix. Netflix. É lógico que é da Netflix. Os caras fazem as temporadas com 15, 20 capítulos. Faz com 5. E dá tempo de tudo. Você ia assistir tudo. Ô, Ricardinho, meu pai e minha mãe ficaram 70 anos casados. Tiveram 70? 9 filhos. Ai, não tinha Netflix. Pois é, não tinha Netflix. Pergunta quantos filhos ele tem. Pergunta, Ricardinho. Eu não sou um entrevistado, mas você tá dando uma pessoa aqui. Pergunta, Cristiano Oliveira, você sabe o nome de todos os seus irmãos de cabeça? Isso, claro, gente. Então, eu ia claro. Falar, são 9 irmãos, esse são, com são. Você, né? É, comigo. Contando você. É, quantos irmãos. Meninos, quantas meninas? Dois homens e 7 mulheres. Meu sete, Deus. Incluindo... Isso é novela já? Meu a casa Deus. Das 7 mulheres. Sete? Tudo, mesmo pai, mesma mãe? Todo mundo. 70 anos de casado. 70 anos de casado, cara. Não só sabe se separaram na morte. Claro que eu sei, certo. Gente. Do sobrinho você não sabe. Os sobrinhos você não tenho sabe. Tenho que pensar em ordem cronológica, isso. Mas é muita mas gente. Quantos sobrinhos são? Ai, meu pai, eu acho aí. Que uns... sobrinho, acho que 13. Misturar, sobrinho e sobrinha. É, tudo. Não, é. É sobrinho e sobrinha. Tudo junto. 13? É. Até que não é muito. Até que não é muito. Pra então, nós, 9 transando pouco. É. Tem alguém transando pouco aí. São as gerações, né? É muita gente, é uma família muito grande. De onde é que você é? Você nasceu onde? Eu nasci no Rio. No Rio de Janeiro. É, mas sou filha de mãe mineira, de lá de Curvelo. E meu pai carioca também. Teu pai carioca. É. Cara, que legal, gente pra caramba, né? Nossa, é muito isso, isso na infância deve ter uma loucura, É muito engraçado que depois da Juma, depois que eu entrei, quer dizer, foi, da Juma foi, Pantanal foi minha segunda novela. Mas depois que eu... Isso daqui você é leão. Você é leão. Mas é. Vai. O que apareceu de parente pra mim? Era um tal de primo, prima, sou ai, primo de quinto grau. Imagina em Minas Gerais. Loucura ai, isso. Tudo quanto é canto. Fiat Mobi 2018 por apenas R$29.990, uma entrada mais parcelas de R$499. Somente esse mês, por mais R$100 na parcela, você sai de Mobi 2018 completo. É isso aí. Por mais R$100 na parcela, você sai de Mobi 2018 completo. Vá até uma concessionária Fiat, faça um test drive, aproveite, vai comprar um carro zero, compre um Fiat, pega esse Mobi 2018, tá lindo de morrer. Viu, bisnaga? Pela vida, escolha o trânsito seguro e a Rash. A Rash tag, né? A Rash tag a gente já tem hoje. Tá, menos 20 não dá, né? Descancela o Netflix. Vai ficar faltando. Descancela, bela palavra, você mesmo, descancela. Descancela. Descancela, contrata. Ô, negão. Fala aí. O Cueva não vai jogar mais no São Paulo? Não, ele não vai jogar o próximo jogo. Graças a Deus. Contra o Madureira, né? Ele teve uma conversa ontem com o Raí pra decidir o futuro dele no São Paulo. E a diretoria afastou ele de mais um jogo. Vai ficar aí treinando essa semana. É? Talvez jogar só no Paulista no final de semana contra o Botafogo. Palmeiras e Santos já vendeu 28 mil ingressos. 28 mil ingressos, tá, tá bom. O mais barato. Vai ser onde? Vai ser no Allianz. Ah, é do Palmeiras agora, então. O mais barato, R$100 e o mais caro. Arquibancada. Não, que tá? Mais barato, R$100. O mais barato, R$100. Só um minutinho. Metade de 50. Isso. E você o... tá pensando que é jogo de São Paulo, que cobra R$5? Não, mas R$100 não é o mais barato. E R$250 o mais caro. Mais caro. Aí, se ele tá falando isso. Ele tá falando. Você tá duvidando do seu coleguinha de trabalho. É, ele isso. Deve tá falando dos ingressos que ainda estão disponíveis. Não que os o ingresso mais barato custa 100, né? Tá bom. Se você é sócio torcedor, se você paga o avante, é de graça. Vamos lavar a roupa suja. Aqui? E o Lucas? Vamos pra casa. Turminha, quem turminhas. É Lucas? Lucas do Paris Saint-Germain. Ah, o Lucas jogou no São Paulo. Jogou no São Paulo e nunca mais jogou, né? Foi pro Paris Saint-Germain e tá passando, fazendo
passando férias em Paris. Só dá notícia. Ele... Tá nervosinho? Não. Meu Deus do céu, nós temos convidado. É, não tem nada a ver com a relação de vocês aí. Vamos respeitar. Ele tá deixando o Paris Saint-Germain pra ir pro Tottenham por 111 milhões de reais. Que isso? Isso porque ele não presta. Se ele prestasse, ele valia quanto? Não, o cara não presta. Ele não presta. 111 milhões. Quem presta é você. Quem presta é o Romero do Corinthians que presta. Só que não. É o Casinho. É o Casinho. Falou. Acabou de falar. Eu não falei que ele não presta. Eu falei que ele nunca mais jogou bola. Tá passando férias em Paris, não presta. Não é verdade? Não. Tá 111 milhões? Você acompanha futebol, Cristiano Oliveira? Nada. É isso aí, tá perdendo nada. Você não torce pra nenhum time? Nem pra falar, ah, torce pra tal time? Tô fora. Não, eu só torci quando eu namorei um jogador de futebol. Você namorou? É. Fala pra você, pessoal. Do São Paulo? Quem é? São Paulo, Sidney, volante. 2001. Você lembra, Sidney? Eu não lembro. 2001. Pô, Gilo, não é possível que você não saiba. Você é São Paulino, legal. É, 2001 ou 2002 ou 2000, sei lá. Ele jogava bem? Eu acho que sim, né? Esse salário chegou, era bom. É, até profissional. Depois ele foi pro Fluminense. Sim, não, sabe. Vou dar um Google aí. É, dá um Google, Sidney Moreira. Dá um Google pra gente descobrir quem é. A gente tava falando da novela. Ah. A gente, aqui, você falou que não assiste mais novela, hoje em dia, por causa da série, tudo. Mas a novela tá boa pra caramba, esse Outro Lado do Paraíso. É. Eu adoro novela. Com a minha amiga maravilhosa, Qual? Glória Pires. Ah, é sua amiga? Fala pra ela que ela é. Amiga minha, 31 anos, você acredita? Caraca. Fala pra ela que ela é muito boa. Ela é maravilhosa. E ontem morreu o velho lá. Que velho, que velho. Aquele velho lá, morreu aquele velho lá. Isso é notícia que dá, velho. O Albieri do clone. Fiz o clone. O Juca de Oliveira. Juca de Oliveira. Você vê como é que mata? É. Impressionante. Marca, né? marca, lógico que é. Marca. Mas marca se for na Globo, né? Se for na Record, ninguém nem lembra. É, igual aquele que você é um jumento. Acho que ela fez Terra Prometida e marcou também, ô senhor. Marcou quem? Você nem lembrava, você leu aí, ô filha da mãe. Ele leu no papel. Ele leu no papel. Eu li no papel que eu mesmo fiz, seu animal. O velho não sabe morrer. Aquele. Para de falar mal do Juca Oliveira. O Juca de Oliveira. A Cristiana Oliveira. Trabalhou com ele. Não vai falar mal do velho. Desculpa. Ele é um péssimo ator. Como na sua opinião? O Juca de Oliveira é um ator. Não é, não. Mediano, tá bom? Não é. Mediano. Não é. Ele não soube nem ter ataque do coração, rapaz. Ô, Denis, ele é um talento velho, maluco. Ele só é velho, não é talento. Eu não gosto dele. Você não sabe nada de ator, Denis? Por exemplo. Você já trabalhou alguma vez na vida como ator? Você foi. Eu não tenho uma árvore. A única peça que você fez, você era árvore. Você era árvore, seu animal. Mas eu tive bom senso e parei. Não teve, ah, não. Não teve, não, você tá aqui. Você tentou fazer piada pronta. Eu tentei, o Ricardo não deixou. Ele não soube nem ter ataque do coração, rapaz. É. Mas sabe o que eu fiquei com dó mesmo? É da prima da Geise Arruda lá. Porque ela foi lá até a noite de núpcias dela. É. E coitadinha, ela tá apavorada. Porque ela tem que transar com o namorado, que ela casou lá. Ah. E ela não vai conseguir, porque o delegado fica fazendo mal pra ela. Aí eu fiquei com dó da priminha da Geise Arruda lá. Acabou assim a novela. Acabou assim. Fala, Ricardinho. O Ângelo não sabe, mas os ouvintes sabem. Então vai. Fala. O namorado da Cristiane Oliveira. Ei, tá casado. Você falou namorado. Não. Hoje é muito amigo. O jogador que foi namorado. Ele respeita a esposa dele. É o Sidney Lobo, que ele é auxiliar do Mano Menezes na seleção brasileira. Ele foi jogador e jogou no São Paulo. Agora que eu não ele sei. Ele tá mesmo. Na comissão técnica da seleção brasileira. Mas ele tava. Tá agora. Então, mas ele não é do Mano, é do Tite. Do Tite. Você falou Mano. O Mano tá no Cruzeiro. Peraí, vamos lá, Ricardinho. A ideia era ajudar, hein? Só um minutinho. Eu não sei nada, eu sei não, que ele, então tá, que ele é técnico, então ele tá no Cruzeiro. De algum time aí. Então ele tá no Cruzeiro, é isso. Ele tá no Cruzeiro. É isso. O que o cara escreveu? Ele é o que o cara escreveu, Sidney animal. Sidney Lobo, que é auxiliar do Mano Menezes. Que tá lobo, no gente, tem nada de lobo, é Sidney Moraes. Mas lobo é apelido. Mas ele quer saber. Vai ver foto aí, vem imagens aí. Peraí, você namorou com a Juma? É lobo, onça, sem namorado. Mas faz sentido. Se ele namorou a Juma, é louco! É louco! Melhor que Tigrão. Ultimamente, Tigrão tá ficando meio desconfiado. Bom mesmo é se encontrar, chamar a galera pra tomar cerveja burguesa. A cerveja burguesa é uma cerveja que acerta e combina com o paladar dos verdadeiros apreciadores de cerveja. Além dos bares, você encontra a cerveja burguesa nas lojas do Rossi Supermercados, Supermercado Paraná, Supermercado Barbosa, HS Bebidas, Vila Palmares e São Caetano do Sul. Corre pra buscar sua burguesa, pega ela gelada, cerveja burguesa, ó. O sabor de estar junto. Legal é se encontrar.
Fala, fala, Ricardinho. Cristiano Oliveira, você já percebeu que o forte nosso não é a informação correta, né? Mas é por isso que eu tô amando. É verdade que você foi uma vez, uma época, você foi emprestada pra Portugal pra fazer uma novela lá? Emprestada? Não é jogador de futebol, não, hein? Aonde isso? Não sei, gente. Nunca fez novela em Portugal? Não. Nunca. Eu tenho várias novelas minhas que passam. Não, mas aí que... Mas não, nunca. Deve ser isso, então. Não, mas o que, tá, o que eu li é que ela tinha feito uma novela lá. Não. Melhorar suas contas. E aí, a informação que eu tinha no meu papel aqui, com.br. É que você fez 21 novelas no total, não 15. Meu Deus, será tá que eu errado? Parei de contar? Pode ser também, viu? Você tá acertando uma informação. Pode ter umas minisséries. Nossa, é o bisnaga. Não, pode ter minissérie, pode ter participação nessas séries, assim, sitcom. Juma te projetou definitivamente. Ah, sim, com certeza. E o que mais você gostou de fazer, sem ser o papel da Juma? Qual que é que você fala, esse é que eu refaria? Alicinha, do Clone. Do Clone, legal. A Araci, de Insensato Coração, mas eu engordei 20 quilos na época, então hoje em dia, pra isso, ia ter que ser enchimento, porque não dá mais, não tem mais idade. Igual esse que eu uso agora. Bom. A Tatiana, de 4x4, Selena, de Corpo Dourado. Eu tenho muita. A própria Mara, que eu fiz agora na Record. Por que você falou pra mim que você não quer mais fazer novela? Você fez tanta novela. Quem disse que eu não quero? É uma cista, Não assisto, então, não tem foi nada. Isso que eu falei, que você não assiste. Tá, não, eu adoro novela, não é isso. Adora. É porque eu tô numa fase de cinema. Já vou fazer meu quarto filme agora em menos de um ano. É mesmo? E tô em teatro, tô em turnê pelo Brasil. Assim, é um tempo mesmo de outro tipo de exercício. Entendi. Entendeu? Eu vi esses dias, eu acho que no Multishow, um projeto bem bacana. Que hora tava... que era no Multishow? Era noite. Não, era noite. Meia-noite e meia. Era antes dele. Era antes desse horário. Foi bom pra você. O foco era esse horário, mas antes tava passando, era tipo aquele vai que cola, mas não sei se era o vai que cola mesmo. Ah, não, sei, eu tô de graça. Eu fazia uma gay. É isso aí, eu achei ótimo. Eu dei muita risada. Eu adoro fazer essas coisas assim, diferentes, sabe? É bom, né? Bacana. E agora eu tô nessa área de cinema, que eu fiz pouco cinema. Quais os filmes você fez esse ano? Mas fez o melhor de todos. Você fez um Trapalhões, não fez? Fiz, nossa, aquele filme foi. Aquilo é clássico, né? Isso é clássico. Fazer filme com os Trapalhões é demais. É, eu fiz um ano passado chamado Ele é Brasileiro, que é um cineasta chamado Alexandre Barros, que é daqui de Indaiatuba. Mas já estreou? É, não, estreia esse ano. Depois eu fiz um que se chama Borderline. Também que é não estreou? Sobre... Ainda não, gente, foi demora, feito aqui, tá demora. Demora, né? Nossa, tem muita coisa, também tem coisa de grana aí que falta, entendeu? Lógico, o cinema brasileiro. Aí, agora eu fiz um doc ficção. O nome seria Paixão Nacional, mas ainda não tá definido, mas enfim, pronto, falei. E agora o quarto vai se chamar Eco Loucos, que é uma história de três personagens. Uma das personagens é uma mulher e sou eu que faço uma, entendi, uma agora, compulsiva, fica é de comédia. Ansiosa esperar isso pro cinema? Como é que é? Você tá numa boa esperando? Ah, gente, eu tô numa fase tão tranquila da minha vida. Não tem ninguém que fechou o saco? Não. É mesmo, tenho. Só de estar solteiro. Que delícia, não, né? Tenho, não. Meu negócio é trabalho, são minhas filhas, meus amigos. Eu tenho marca de joias também. Eu sou empresária, sou palestrante há 17 anos. Sobre autoestima também, que é um trabalho que eu amo, porque me exige muita pesquisa. Ah, é? Que legal. É, e esse, legal, esse documentário, que é esse doc ficção, exatamente sobre a história da mulher no Brasil, mas entendi, com algumas referências mundiais. Então é muito bacana. Bem legal. Ó, a Smart Fit tá com uma super promoção, R$39,90 nos três primeiros meses, plano sem fidelidade. Você pode treinar em qualquer dia ou horário. Você gosta disso, né, que beleza. São mais de 50 unidades em São Paulo pra você escolher. Não deixa passar, não deixa. Vá na Smart Fit, Academia Inteligente. R$39,90 nos três primeiros meses, com aquelas máquinas que o Edgar traz, é brincadeira. Até as máquinas de beber água são maravilhosas. É lindo, velho. Tá de brincadeira. Plano sem fidelidade, você pode treinar em qualquer dia ou horário. smartfit.com.br. Compre agora. Consulte unidades participantes e condições lá no site. Vamos dar uma fuçada na rede. Fuçada na rede. Ó, só lembrando que daqui a pouco, lembra aquela promoção que a gente fez com a galera da TIM? Dos caras da loja, o Rio Ganhada. Os caras estão aqui hoje já. Daqui a pouco nós vamos trocar ideia com ele, que é o Bruno de Paula.
e o Valdomiro, nome bonito, Valdomiro e o Bruno. Ah, deve ter a Maria Fernanda tá aí também e a Gabriela, que é a Mafê, e a Gabriela, a galera da Tim, já tá aqui, daqui a pouco a gente vai falar com os caras pra ver o que que eles levaram. Deve ter um apelido, boa. Valdomiro. Vai lá, fuçando, Ricardinho. Marco Pigozzi. O que que tem o Marco? Marco Pigozzi, ator, já fez a... O Zeca. O Zeca, na última novela. Na última novela. Né? No que outro... Zeca? No outro lado do paraíso. Outro ele... rapaz não, não, é... Não, foi anterior. Anterior. É, que era, ele era um policial, a porta, né? Do querer. É, ah, é isso mesmo. Disputava a sereia, depois pegou a Paula de Oliveira. É. Não lembrei. Ele escreveu o seguinte: primeira parada em Cusco, Catedral Basílica da Virgem de Assunção. Onde ele tá em Cusco, ele tá fazendo uma viagem de moto. Ele já foi pra Bolívia e Peru de moto, andou 11 mil quilômetros já. Caramba, já que legal essa viagem dele. Mas já é, o Flávio Assunção tá fazendo a mesma coisa também. É. Legal demais. Só não sei se nessa distância, mas... Aguinaldo Silva. Que tem? Deixa o Aguinaldo Silva quieto. Infelizmente, as mais de 1000 pessoas vítimas de balas no Rio de Janeiro do ano passado não podem levantar de suas tumbas e sair cantando alegremente por aí que tiro foi esse. É verdade. É uma crítica ao que acontece, a realidade das pessoas que morrem sem ter feito e nada, bala, né? Perdida, tão andando na rua e toma vou te falar, tiro, né? Você fica com medo? Morando no Rio de Janeiro? Com certeza, ainda mais que eu moro perto de uma comunidade, só que essa comunidade, graças a Deus, é tranquila, bem pacífica. Mas volta e meia tem uns que entram ali, que tentam invadir e não conseguem, aí começam um tiroteio, claro que eu fico. É. Tenho filho, tenho neto. Nossa então, senhora. Filha, né? Dureza. Aí J.R. Gente... Duran, fotógrafo. Tô ligado. Escreveu o seguinte: morreu de vergonha. Por um clone do Albieri nos próximos capítulos. Albieri não pode morrer. É a sugestão Albieri, dele. Morreu o Albieri. É o Juca de Oliveira. E ainda morrendo do jeito que o Denis gosta, né? Tropeçando pra morrer, Denis? Tá louco. Aí que foi, motivo, essa cena ele morreu. Como ele morreu? Infarto. Mas infarto que... Mas, quando eu ouvi... Até eu dou infarto aquele aqui. Então vai. Faz aí. Invita o Juca de Oliveira. Você vai fazer. Como é o nome da Duda, né? Não, Elizabeth. É. Elizabeth. Ai, você me traiu, Elizabeth. Eu não te odeio. Ai, Guilherme, seu imbecil. Guilherme, meu filho. Guilherme, seu imbecil. Você é burro, casou com essa capivara. Dá licença. E morreu assim? É, morreu ruim pra caramba. Meu Deus do céu. Que interpretação, hein, Denis? Nossa, é porque tá no rádio. Você não viu a minha cena aqui pessoalmente. Glória Pires. Eu tô postando, velho. O que tem a Glória Pires? Glória Pires escreveu o seguinte: quem aí torce por Beth e Renan? Tem enquete no Instagram. Não, Renan não. Renan é o Max. Renan é o Max. Não. Por que não? Não. O Max, velho. O Max é gente fina. Não, ele não morreu nem no bato. Peraí, ele vai se juntar com a Bárbara Pó pra... Pra sacanear a Duda, é? Eu quero que ela volte com o ex-marido. A música é errada, Bisnaguinha. A música é da outra novela, irmão. Isso é Avenida Brasil, Bisnaguinha. Silvio Luiz. Silvio Luiz escreveu o seguinte: e a futura ministra do Trabalho? Belo vídeo, hein, Michel? Mesmo assim, ela vai? Ela pergunta pro presidente, né? Depois daquele vídeo, quem não sabe quem tá falando, ela fez um vídeo num barco, acho que é um barco com três galalau, quatro, sei lá. O Denis... Eu não fiquei reparando nesses detalhes, né? Tinha quatro galalau sem camisa lá, ela chumbada e falando, porque eu nunca processei ninguém, não sou processada nada. Chumba, pelo amor de Deus, como é? E ela xinga a justiça do trabalho, mas ela vai ser ministra do trabalho. Não vai. E aí o amigo dela falou assim: quem é que nunca teve um processo trabalhista? Eu também nunca tive. Eu queria responder pro amigo da ministra que eu nunca tive um processo trabalhista mesmo. Filha do Roberto Jefferson. E a gente gostaria de ter uma ministra do trabalho que também não tivesse tido, né? É. Porque ela tá lá pra defender os trabalhadores. E ajudar muito. Exatamente. Maísa. E hoje tem uma denúncia, desculpa aí, Cardinho, tem uma denúncia no UOL. Falando do meio ambiente, das empresas que desmatam, que arrancam árvore, que acabam com tudo que é verde, tudo que é natural. E ela tá recebendo 2.200.000 reais na conta dela pra auxílio, sei lá do quê. De uma empresa dessa que desmata. A ministra, que não é ministra, que nem vai ser, né? Maísa! Ninguém viu a segunda temporada de La Casa de Papel, até porque ela não existe. Existe sim. Dá pra terminar? Calma. Mas como você interfere no bagulho? Dá licença, não deixa o anão ler, cara. Foi a Maísa que escreveu, seu animal. Já acabou com a piada. Ela continua aqui. Só tem
uma temporada, só que não tem inteira na Netflix, e sim 9 episódios editados. Eles dividiram o seu animalzão. Filhos da mãe. É, e você mas caiu nessa conversa. Você caiu, a Maísa é mais esperta que você, já sabe de tudo. Eu já tenho o link, rapaz. É. Já tô no capítulo 15. É. Da primeira temporada. É. Da única que tem. Então, a primeira, seu animal. Ah, vai. Irmã Zuleide, relacionamento é igual moto. Só cabe dois. Mas. Você falou, ele não foi pra Índia. Irmã Zuleide. Ele não foi pra. A irmã Zuleide não foi, não conhece não. A Índia. Mas só que assim, relacionamento é igual moto, só cabe dois. Mas, piriguete de Satanás não faz outra escola pra aprender isso. Exatamente. É ridículo. Mas faz sentido. Na Índia os caras carregam até cabrito. Opa. No relacionamento, irmão. Tá de brincadeira, cabrito, vaca, galinha. Acabou nada. Ó, pra não tomar um chapéu na hora de fazer suas compras pela internet, você pode contar com a parceria do Buscapé. Acesse agora o buscapé.com.br pelo seu computador ou celular. Pesquise pelo produto que você tiver de olho, tá bom? Você vai ter acesso a uma lista com os diversos preços de várias lojas num só lugar. Pronto, é só comparar, escolher a melhor oferta e aproveitar. É rápido, é seguro. Então não perde tempo. Pra economizar de verdade, dá um busca no Buscapé, tá certo? www.buscapé.com.br. Compare e economize. Vai no Buscapé. Dá um busca. Fala, Ricardinho. O Rafael Gurtler já corrigiu o Denis, né, Denis? Você ficou morrendo aí chamando seu filho Guilherme. Na verdade, é Henrique o nome do filho do cara. É a mesma coisa. A gente fala um negócio que vai te incomodar. 7h38 agora. A gente tá atrasado. 20 minutos do intervalo. Só um minutinho, por favor. 7h38, mas eu vou falar diferente. 7h28. Isso, que é pra enganar o dono da rádio e a gente mente no horário. Então, quando eu falar 7h28, você põe 10 minutos a mais. 7h28 agora, a gente faz o intervalo e volta com a nossa amiga Cristiana Oliveira, que é uma pessoa gente fina. Gostei de conversar com ela. A gente volta já com a Juma. Filha da mãe. Que horas são? São 7h45. Pra você que não entendeu nada, eu vou explicar tudo. Mas primeiro eu vou falar da Panini. Que a Panini tá lançando um álbum, irmão, que eu vou falar pra você. Essa notícia aumenta tudo, Ebisanguinha. Fala, negão. Habla da Panini. É, isso mesmo. A notícia é pra você que não perde um lance do campeonato de futebol mais importante da Europa. Qual é? Espanhol. Todo mundo gosta. As estrelas da Liga já estão no álbum oficial da Panini, Liga Espanhola 2017-2018. Uma coleção que é um golaço. Tem o Piquet, que é o namorado de quem? Marido? Da Shakira ou do Ibra? Não é do Ibra. O Ibra foi só um passeio. Foi só uma andadinha. Eles foram ali dar uma olhada ali. Deixa os caras se divertirem. Foram em La Rambla. Só dar um rolê pra ver o que tinha lá. É o Ibra. Tem o Piquet, o Ibra. O Piquet, o Messi, o Cristiano Ronaldo, que mais? Soares, o Marcelo, o Casemiro, o Diego Costa, atacante que voltou pro Atlético de Madrid. Sérgio Ramos. E o Paulinho. Vai ter o Neymar? Não tem. Neymar não tem. Ainda não tem, né? Vai ter, hein? Vai ter já. Ó, o álbum ainda tem um calendário pra você acompanhar todos os jogos e marcar os resultados, tá? A bola é sua, meu amigão. Corre pra banca ou pro site lojapanini.com.br e garanta o seu. Álbum oficial da Liga Espanhola 2017-2018 tá nas bancas e só podia ser da Panini. Tem uma mensagem aqui que eu sou obrigado a ler. Leia. Da Luciana Negrete de São Mateus. O que ele falou? Ela escreveu o seguinte: acabei de ver a interpretação do Denis no Instagram do Ângelo. Minha cachorrinha morre melhor que o Denis. Você vê que o Juca de Oliveira é ruim. Eu fiz melhor que ele. Eu achei bom, eu falei até um zoinho pra morrer, rapaz. A gente tá recebendo a Cristiana Oliveira, ela tá com uma peça. Como é a peça? Qual é a peça? Onde é que tá a peça? Feliz por nada, até 25 de fevereiro no Teatro Gazeta, Avenida Paulista 900. Exatamente. Sexta-feira às 21h, sábado 22 e domingo às 18h. É uma comédia romântica muito bacana com Regiane Sesnick e Danilo Sacramento. E é um livro, né, que você falou? É baseado num best-seller da Marta Medeiros, da gaúcha Medeiros. Marta Medeiros. Muito bom. Quer mais uma correção? Quero mais uma. Ótimo. O que a gente fez errado agora? Agora, Regina de Guarani. Agora todo mundo errou. Eu errei, o Ângelo errou. Errei. Eu errei. A Regina de Guarani.
Murilo. O Sidney Moraes, que era o namorado da Cristiana Oliveira, é técnico do Boa Esporte. Isso. O Sidney Lobo, ele é o auxiliar do Mano Menezes. Mas não é o cara namorado. Porque é Lobo, Bolsa, não, ela não tá nada certa. Eu vou ver agora. Ela tá Sidney certa. Moraes, técnico do Boa Esporte. Do Boa Exatamente. Esporte. Que é de Minas, né? Boa, né? Minas. É. E ele jogou de Ituiutaba. Começou lá em Ituiutaba. É. Não sei muito. Ele chegou a ser técnico do goleiro Bruno, então, né? É verdade, do Bruno lá. Mas o Bruno já se espirrou lá, gente, né? Sério, o não Bruno, entendo nada, você, mas... O Bruno picadinho. O Bruno que matou a mulher. Ah, a mulher. Não sei. Não! Sabe quem é? Não, eu acho que não. Eu acho que... Será? É. Depois que ele saiu, ele foi pro Bruno. Mas ele ficou no jogo, só ele já foi espirrado. Não, eu não sei. Eu não tenho mais informação. Ó, o ano passado, só eu queria lembrar um negócio, a gente fez uma brincadeira com a Tim, uma promoção com a Tim, que era o quê? Minha amiga Gabriela vai explicar tudo pra gente e quem é que ganhou a parada toda. Isso que é legal demais. Tudo bem, Gabriela? Tudo bem. Vem aqui pertinho. A gente fez uma campanha no passado pra quem batesse a meta e ia vir aqui no programa dar um alô. Ganhou também um panetone de vocês. Muito obrigada aí pela parceria. E a promoção que era? O que cara tinha fazer o quê? Bater a meta. Bater a meta. Assim, ponto por ponto, foi super acirrada a disputa. A galera, meu, quero muito isso, eu for do programa e tal. Então eles estão aqui hoje, o Bruno e o Valdomiro vieram aqui contar um pouquinho pra gente. Boa, quem é? Primeiro vou começar com o Bruno, que tem o nome mais bonito, depois eu vou no Valdomiro. Bruno, tudo bom? Dá um microfone pra ele, legal. Tudo bem, cara? Beleza. E aí, foi legal participar? Como é que foi? Que você vendeu bastante, você bateu meta, comemorou, o que que você fez? Foi puxado. Na verdade, puxado entre aspas, porque vendetinho é fácil, né? É. Vendetinho, o cliente tá bem satisfeito. Tá fim, né? Mas foi puxado. Dezembrão, a galera foi a todo vapor. Bateu a pau, né? Foi show de bola. Você é casado, solteiro? Sou, namoro. Quanto tempo você trabalha na Tim? Eu vou fazer 3 anos agora. 3 anos de Tim já, cara. É, legal. No canal Varejo. Até quero mandar um alô pra galera lá do Varejo, né? Um alô pro chefe, né? Como é o nome do chefe? É social. Como é o nome do chefe? Rodrigo Neves. Tem o Igor Fontana. Tem a Ana Mayumi. Tem o Giovanni Castro agora, que chegou com a gente. Legal. Era bacana. Você quer ser chefe lá? O que você pretende fazer com a Tim? Você quer ser promovido? Você quer ser presidente da Tim? O que você quer ser lá dentro da Tim? Fala mais perto do microfone. Eu tô fazendo meu MBA. Aí, fala igual homem, filha da mãe. Corta a boca aí. Vai, Palmeiras. Tô fazendo meu MBA e a ideia é realmente fazer crescer. Carreira na companhia. É isso aí. Carreira. É uma companhia legal, você gosta? Sim, bem satisfeito. Já tenho muitas conquistas através da Tim. Legal. Bacana. Ó, parabéns. Obrigado. Obrigado por você ter vindo aí. Show. Quer mandar um beijo pro papai, pra mamãe, pra vovó, pros amiguinhos? Da minha família. É. Minha mãe deve estar me escutando lá agora. Legal. Meus irmãos que são do litoral, tá? Todo mundo. Parabéns, Sou cara. Sou fã de vocês aí. Muito obrigado. Obrigado você, cara. Obrigado você, e ganhar é sempre legal, né? Independente do que é, né? Ganhar é legal, competir, você chega no final. Pô, deu Bruno e deu Valdomiro. Hein, Valdomiro? Quem botou esse nome em você? Quem foi o culpado? Ah, com certeza é de família, né? É, nome de boa, nome de pai, sempre tem alguma coisa. É. Mas assim, pra quem tá na rádio, com certeza pensou, é um cara de 89 anos. Senhorzinho lá ganhou a campanha, como assim, nada, né? Não, é só quantos um anos você tem, Valdomiro? 34. 34, você é casado ou não? Sou sim. Você é que tem filho? Não, ainda não. Não, e você... Tá assistindo muito Netflix, né? E como Nossa, é que... Sempre. E uma pergunta importante, tem apelido? Todo não dá. Ainda bem que eu jogo bola, né? Porque até falar o nome já perdeu bola. Né? E como é que a Tim comunicou pra vocês essa campanha que eles estavam fazendo? Você lembra como é que chegou no seu ouvido? A empresa tá fazendo não sei o quê, quem ganhar vai. Como é que chegou no todo? Quem é que te contou ou se foi um comunicado? Não, na verdade eles sempre lançam desafios, né? Então, desafios. Eles lançaram como um desafio pra gente aí, ó. Quem quer conhecer a rádio, quem quer estar lá, ver o programa, como funciona por trás lá, né? Pelos bastidores. E isso anima bastante a gente. A gente já tem aquele pique natural, né? Porque a gente costuma dizer que quem trabalha na Tim tem sangue azul, né? Então só quem trabalha lá dentro mesmo entende. Quanto tempo você tá lá? Olha, é a segunda vez que eu trabalho. Isso é a segunda voltas, vez? Né? Jogador pode, eu também posso, né? Então, mas agora eu voltei, já tô há 4 meses na companhia. Quatro meses. E você trabalhou na primeira vez quanto tempo? Trabalhei 1 ano e meio. 1 ano e meio, legal. Ó, obrigado vocês terem vindo, parabéns, porque ganhar é legal demais. E vocês conheceram a Cristiana Oliveira, vocês já teve... Aí, ó, que coisa linda. Vamos lá, eu dou ingresso pra vocês e os namorados. Tudo tá, mais um prêmio, além. Tá certo, vou em troca um chip, eu quero um telefone. Dá um X pra brincando. Depois a gente pega o nome de vocês, vocês são convidados. Não, eu não tô brincando, não. Eu te dou um chip da Tim depois. Muito bom, Gabriela, obrigado, viu? Um beijo pra todo mundo lá na Tim.
Beijo, galera. Beijo, Léo, Ju, Rodrigo, todo mundo, Marcelo, a galera toda. É. E a Mafê não vai falar nada? Um beijo, gente. Muito obrigada por tudo, que sempre. Isso, cara. Vocês estão com a gente sempre, meu. Tá desde o começo. Fala, pode falar, manda aí. Não, eu só queria mandar um agradecimento aí, porque na verdade a gente só tá aqui pelo resultado do pessoal que tava lá na frente, batalhando pela gente, dentro das lojas, dando aquele atendimento legal. Legal, né? Entendeu? O pessoal das revendas das lojas da TIM vestindo lá. E agradecer o pessoal da TIM mesmo, né? Então, assim, os nossos coordenadores lá. Legal. A Andresa, Ivan, o Rodrigo Neves e todo mundo aí. Fechado. Obrigado pela grande frente, abraço pra toda a equipe. Valeu. Da TIM. E lembrando que a TIM não tá só com a gente aqui no nosso programa de rádio, não. A TIM tá com a gente no nosso programa de televisão. Exatamente, desde o início. É isso aí. Ela tá lá com a gente. Então a gente tem o patrocínio da TIM lá no Encrenca, todo domingo. Mafê, um beijo, Gabi, um beijo pra você também, valeu. Quer mandar um beijo pro seu namorado? Mô, beijo, Bruno. Ai, filha da mãe. É. Eu chutei sem querer, ela você tem mesmo. Tá lá. Deixa eu falar, aproveitar. Fala. A evolução do TIM Black não para. Você tem o dobro de internet no seu smartphone pra assistir a vídeos. Isso, o dobro de internet. É muita internet. São 10 GB pra usar como você quiser. E ainda mais 10 GB só pra assistir Netflix, Esporte Interativo Plus, Look e Cartoon Network. E é já, não é pra amanhã, não. E ainda tem mais. Com o TIM Black, você tem ligações ilimitadas pra qualquer operadora. Tudo isso a partir de R$139,99 por mês. Saiba mais em tim.com.br. TIM Black, experimente ter mais. Fala, Ricardinho. Mensagem aqui do Eric, o assunto ainda é o ex-namorado da Cristiana Oliveira. Gente, pelo amor de Deus. Você foi falar, os caras foi um detalhe só. Então, mas olha o detalhe. O cara escreveu o seguinte: jogador do São Paulo, se o Ângelo não lembra, é porque devia ser feio, ele só lembra dos lindos. Não, porque o Sidney era lindo. Eu não vejo ele há muitos anos. Ele era bonito, mas não tão bonito quanto o Raí, Lugano, Rodrigo Caio. O Raí realmente não tem paro. É. E a Suzana Werner? O que tem a Suzana Werner? A Suzana Werner, bom, a gente falou ontem que o Júlio César, goleiro da seleção brasileira, voltou pro Flamengo. Ele morava em Portugal com ela, com a família, e voltou pro Flamengo. Vai ficar 3 meses aqui pra encerrar a carreira no clube que ele foi ídolo. Do coração, e é o jeito que ele queria encerrar a carreira que dele. Que é bem legal. Isso aí... Eu acho legal também. Não é legal? Muito legal. Muito imagina legal. Esse cara, ele falou, pô, eu quando for parar, eu vou encerrar minha carreira no Flamengo. E rodou eu sou mundo. Flamengo, rodei o mundo, eu sou Flamengo. Isso deve estar guardado nele desde criança. Claro. Desde criança. É, que nem o Ceni no São Paulo, né? É isso aí. Foi inteiro. É a mesma esse coisa. Aí é, né, veste a camisa até. É mesmo. E aí a Suzana Werner não ficou muito feliz com isso. Por quê? Porque ele foi pro Brasil pra ficar esses 3 meses no Flamengo e ela teve que ficar em Portugal, porque eles têm filho na escola, tudo. Daí ela fez um vídeo. Vamos, tem aí um chateada? Trecho. Chateada. Caguetou ele pro não mundo? Não sei, vamos ouvir aí. Deixa eu ver. Júlio sempre foi uma pessoa maravilhosa. Um bom pai, um bom marido, né? É, mas homens são egoístas, né? Desculpa, não sou feminista, mas é assim. Vixe, mano. Isso é um trecho. Isso é uma parte, é um trecho. Trecho. Mas eu vou, ela vai... Ela devia estar com quente, assim, com a raiva dele. Mas não põe, não publica. Então, ela devia. Chama uma amiga, esfriar e a cabeça. Porque daqui 2 dias ela vai se arrepender disso. Não, já porque se arrependeu, ela é mulher porque do ela cara. Já tirou os vídeos do ar. Ela só já ela excluiu. Já. Ela vai perceber que isso aí é um bem pro fim da carreira dele de jogador. É um bem pro ser humano, cara. Ele isso vai ficar que é feliz com isso e essa felicidade vai bater nela também. É lógico, não tem a menor dúvida. Porque todo jogador fala que é difícil parar de jogar. Ainda mais goleiro que vai até 45, 46. Pô, ele tem a oportunidade de parar no time de coração dele. Imagina. São 3 meses só. Isso. Final, passa rápido. Passa rápido. Ela tá lá em Portugal com os filhos estudando. Tá bom. Vai, ele vai vir antes do carnaval? Vai. Ele vem na Sapucaí sozinho? Vai. Essa madrugada na Sapucaí vai acabar às 7 da manhã? Vai. Passa rápido. São só algumas horinhas. Uma bobagem. Você imagina, ela vai ficar pedindo pra ele fazer FaceTime a madrugada. Nossa, deixa eu ver onde você tá. Ele vai ter que gravar um cenário assim, disfarçar e vai deixar, imagina, ele só tá vindo porque ele quer. O que eu tô abismado tá no dia de hoje? Só um minuto, ele tá casado há um tempão com a Suzana Werner, né? Eles têm filhos, tudo grande. Já, grande assim, pô, tem uns há 7, muitos 8 anos. É, ela se precipitou, eu achei, viu? Foi meio desbocado. O que fez o vídeo de cabeça quente? No dia de hoje é que a Globo comprou o Chaves. É mentira isso. Eu achei que fosse mentira. Eu conheci o Silvio Santos, não pode ter deixado. Burro, tá zero pra ele. A gente vai assistir o Chaves na Globo? Não. Aí eu vou explicar pra você. É porque essa era a manchete, né? É só pra criar polêmica. Mas é verdade. É meio, né? Não é verdade. É meio, não. Não tem meio verdade. É verdade ou é mentira? Não. É verdade, mas é que é mesmo. É verdade ou é mentira?
Mentira. A Globo comprou, mas é a Globosat. Ela vai passar, acho que no Multishow ou no Viva, alguma coisa assim. Falaram que ela pediu $1.5 milhão pro Silvio Santos. E ele falou caro. É claro, ele falou o quê? Mas traz pra cá. Posso entregar o ouro? Ele entregou. Mas é o seguinte: é a versão que parece que tem um DVD do Chaves, que foi lançado pela Televisa. Inclusive, a dublagem não é nem a que a gente ouve no SBT. E o Silvio Santos também continua tendo o direito de exibir com aquelas dublagens que a gente tá acostumado. É até uma outra dublagem. Mas a Globo comprou pra poder passar nos canais a cabo. O cara vende pra TV aberta e pra TV paga. Na TV aberta continua SBT, na TV paga é Multishow. Pior que isso, foi a Adria que comprou a Piraquê. Se acabaram com a Goiabinha, eu vou fazer protesto da Paulista. Goiabinha Piraquê é verdade. A coisa mais gostosa do mundo. A Adria, que é aquela marca de macarrão. Pagou 1,5 bilhões que isso? Na Piraquê, reais, na Piraquê. E aí eu falei, pode comprar, pode gastar o que for, só não tira a goiabinha do mercado. Fala aí, Cardinho. Chegou a hora de garantir a sua próxima trip. A Submarino Viagens continua com tarifas exclusivas da Aeroméxico. Isso mesmo, tarifas que você só encontra na Subviagens. Olha as ofertas. Passagem de ida e volta para Cancún, apenas 12 vezes sem juros de R$164. Vou repetir, 12 vezes de R$164 para curtir o melhor do Caribe. Tem também passagem de ida e volta para Tóquio, por apenas 12 vezes sem juros de R$236. Já imaginou? Você conhece as curiosidades da cultura japonesa, ainda paga muito barato. Pesquise, compare e economize. Acesse já subviagens.com.br. Fala, Negão. Rapidinho, do clássico do final de semana. O Santos, pra preparar o Gabigol, fez um jogo treino contra o Água Santa hoje, e foi 2-0 pro Santos, teve gol do Gabigol. A ideia é ele ficar bem fisicamente pra jogar o clássico. Falaram que o Scarpa também. Isso, e o Scarpa também. O Palmeiras tá fazendo tudo, vai pegar essa semana cheia só de treino. Pra botar o Scarpa pra jogar. O Corinthians fez também hoje um jogo treino com o Nacional. Foi lá no CT do Corinthians, foi 4-0 pro Corinthians. Foi a estreia do. Jogando assim, jogo treino do Sheik e do Henrique, o zagueiro. Legal. Foi 4-0, dois gols do Luca, um gol do Matheus Vital, que veio do Vasco, e o. Casim. Não, Casim. Camacho. Camacho. É a mesma coisa. Casim, Camacho. Ele muda. É a mesma coisa, tudo campeão. Camacho, é esse aí mesmo. Camacho. Você fumou por 12 anos, é isso? É. Desencanou? Não, 12 não. Mais? Muito. Não, de vez em quando. Ainda fuma. Infelizmente. Dá uma pitada. Ainda fuma. É uma porcaria isso. Mas eu parei durante 15 anos. Aí depois comecei a conviver com gente que fuma. Ah, aí começa a dar uma pega. Mas aí quando bebe uma cervejinha. A culpa é da cerveja. Não é a culpa da cerveja, é minha mesmo, né? Burra, idiota, tava 15 anos sem. 15 anos sem? Sem, já tava. E aí você botou a boca, já quer comer de novo. Já quer. Não, mas é só nisso, assim, sabe? Quando bebe e tal. Então, e agora já projetei que vou parar, já botei data e chega. Faz mal demais. Quatro filmes, a peça em cartaz, qual é o próximo? Então, o próximo é o Eco Loucos, que é essa comédia que eu vou fazer em Brasília, que é da Cibele Amaral. Entendi. Muito bom. E aí, agora, eu não planejo nada na vida. Ah. Eu deixo acontecer, entendeu? Eu tô todo dia batalhando para as coisas acontecerem. Quem toma conta da Cristiana Oliveira? Tem um empresário ou você mesmo? Ah, tem, o Marquinhos Montenegro. Ah, ele toma conta. Tá. Ele é meu empresário, já cuida de mim há mais de 10 anos. É, negocia suas coisas. É. Mas sempre com a minha concordância, não é nada. Você tem contrato com alguma TV ou você não, tá livre? Não, tenho contrato comigo mesmo. Com você mesmo. Não, eu tô muito corre feliz, atrás. Corro atrás. Mas tô, como eu falei, eu tô muito tranquila. É. Até porque eu sempre tive uma vida que, graças a Deus, eu posso ter outras coisas paralelas e não ficar nem. Desespero, né? Da palestra, por exemplo. Como é o nome da sua palestra e onde é que você faz as palestras? É autoestima e qualidade de vida. Eu faço no Brasil inteiro. Eu faço tanto para multinacionais, para grandes empresas, como para municípios, para governos do estado. E já fui chamada para fazer em Brasília com o Ministério da Saúde, com o Ministro da Saúde. Já legal. Fiz palestra aqui no MIS, né? No Museu de Imagem e Som também. Você ganha grana com reprise de novela? Por exemplo, no Viva, passando. Ganhamos. No Viva, não tanto quanto a gente ganha quando reprisa no Vale a Pena Ver de Novo. É mais. É mais. O Viva depende ainda, como é um canal fechado, ainda depende da audiência. Tá. A gente ganha de acordo com a audiência. O que rola. Entendeu? Entendi. Mas você ganha. Bom, né? Você fala espanhol? Falo. Negão, então você vai ter uma companheiraça agora. Quer porque dizer, eu acho, né? Porque mais um pouco. O Ângelo também ele acha. Também. Estamos juntos.
Eu vou falar da maior rede de restaurantes inspirada em comida mexicana do mundo. Vou falar do Taco Bell, que tem 7 mil lojas no planeta. Sabia, Denis Mota? Sabia? Delícia, Cristiano. Nossa, delícia, muito bom. Está no mercado há 54 anos. A sua especialidade são os tacos, as quesadilhas, os burritos e os nachos. Nachos e burritos. Eu adoro. Habla espanhol. Nachos e burritos, isso. Burritos de tudo mais. De todo mais. É muito fácil pedir seu Taco Bell. Opa. É, né, negão? Primeiro escolhe o seu combo, depois o tipo de carne. Por exemplo, bife, carne moída. Pode ser o frango ou o steak, aquelas tiras de carne, olha, tá dando água na boca. E olha só, todas as carnes podem ser substituídas por feijão, uma ótima pedida para quem é vegetariano. Olha que legal também. O terceiro passo é escolher o nível da pimenta. Sem pimenta, certo? Suave, moderada ou forte? Como é que você gosta do chili? Eu gosto de forte, forte. muito forte. É muito forte. E capricha na pimenta. Pimenta. E pra fechar o combo, você escolhe entre fries, que é batata frita com tempero. Ai, para, que eu tô com fome. Oh, Nath, essa batata é boa demais. Agora é só correr pra qualquer uma das suas 20 lojas espalhadas nos melhores shoppings aqui de São Paulo e fazer o seu pedido. Já tem 20 lojas em São Paulo, né? É, tudo quanto é shopping tem uma Taco Bell. Aqui embaixo, aqui no Center embaixo, 3, pô, tem na Zona Norte, lá no Center Norte. É brincadeira. Taco Bell Brasil, se você não experimentar, você nunca vai saber. É ou não é, mexicano? É. Arriba! É brincadeira, vai dar delícia o Taco Bell. Fala. Vai. Mensagem do Luke, de Itanhaém. O que, que ele falou? Só pra lembrar o Tatola que hoje tem programa do Adnê. Ah, obrigado. Não vai esquecer, hein, Tatola? O Adnê é um ótimo. Ele compõe grupo. Ele não pode ser o cara principal, na minha opinião. É simples que eu tenho pra falar. É isso que eu acho. Não acho que ele tem que ser o cara pra dominar o programa. Acho que ele é exagerado. É... O Zezé de Camargo ficou preso na enxerga. É o amor! E não é meu cachorro. Não. Não é o Zezé, é cantor. O Zezé, o que, que aconteceu com ele? Falou que tiveram que levar bombeiro pra tirar ele da enchente? É, porque assim como em São Paulo, o Brasil inteiro ele é assim, tava onde? Né? Em Goiânia. Em Goiânia. Já teve uma enchente, foi forte. Fim do mundo! É que pertinho, mas, no caso dele era só pular uma vala, não dava por causa da calça, tava muito apertado. Pula, não dá! Tu. Chama o Luciano que ele te ajuda! Gente, juro, eu quero morrer amiga de vocês! Porque olha, o dia que eu fizer alguma coisa, fudeu! A gente não maltrata ninguém, só comenta as coisas que a gente vê, né? Calça justa. É. Aí o que aconteceu? Ele tava no carro lá e aí a rua começou a encher d'água. Quem já passou por enchente? Eu uma vez passei por uma enchente, fiquei preso numa enchente. É um negócio assustador. Você tá ali, você vê chovendo. Daqui a pouco faz puff, e enche a rua. É verdade. E ele tava no meio do carro lá na avenida, desculpa. E aí com dois amigos, sei lá o quê, e aí não conseguia sair dentro do carro, começou a subir no teto, tudo. E aí ele começou a fazer no Instagram stories lá ao vivo, tô preso. Aí viram, chamaram o bombeiro, aí o bombeiro mentira. Foi só por causa do Instagram loucura, dele, gente. Que ele começou a postar que tava preso na enchente numa rua lá em Goiânia, que não sei onde é, e o bombeiro salvou ele. Que é perigoso, hein, essa cara. Época de verão é um negócio sério. A chuva vem. Vem. Ontem no futebol, negão, nossa, fala aí. Duas tempestades, ó. Depois que você perdeu aquele gol feito, velho. Fala isso, eu tô tentando esquecer esse gol. Meu Deus do céu. Brincadeira. Bom, vou, já que horas são? 8:06. O programa acaba às 8, tá? Fala mais. 10 para as 8. Tá, é. 10 para as 8. A alta temporada pop da Confidência Câmbio continua. E a grande novidade é o lançamento do Cash Passaport Mastercard Platinum, o novo cartão pré-pago de viagem da Confidência. Bacana é, pra ser Platinum, você vai viajar com muito mais conveniência e com benefícios ainda mais legais. Tem tecnologia, contactless, assistência 24 horas, seguro bagagem, uma pá de coisa, além de tudo que você já tinha num pré-pago comum. Cash Passaport Mastercard Platinum é na Confidência Câmbio, sabe por quê? Porque além de ser exclusivo, só lá na Confidência você tem um aplicativo que permite que você compre moeda, recarregue até 6 moedas diferentes, consulta o saldo, extrato e ainda receba avisos sobre a cotação da moeda. Cash Passaport Mastercard Platinum, o cartão da sua viagem merece. Tá bom? Pra saber de tudo sobre o novo cartão, vai lá no Face, que é Confidência Câmbio Oficial, ou entra no site, que é confidenciacambio.com.br.
Momento Maguila. Boa noite a todo mundo. Poderosa aí, mandar um abraço. Tatola, quem ganhou o par de ingressos pro show do Phil Collins foi o Eduardo Cerávolo. Ricardinho, eu queria mandar um abraço pra galera de Parelheiros, não sei, eu esqueci o nome do maluco que pediu pra mandar aqui. Já mandou. Fim do mundo! Mas já tá lá em Parelheiros. Tá todo mundo de Parelheiros abraçado. Abraçado, vai lá, negão. Ah, um abraço especial pra toda a galera tricolor e mais pro Sidney Moraes. Grande Sidão. Olha isso, cara, nem sabia que é. E um abraço também pro outro Sidney Lobo, que não é namorado, mas por 10 minutos foi. Mas, podia ter tido chance? Podia ter sido chance. Denis Bota. Eu passo. Vocês querem. Deixa eu deixar ela pro final, que ela vai falar da peça dela. Que pode vir pra cá. Vem, quer falar o quê? O Reinaldo do caminhãozinho lá de Santo André tá ouvindo a gente. Ô, Reinaldo, grande abraço. Valeu. Vai, Corinthians. Bela mensagem de final de programa. Valeu, Gabi. Eu vou falar pro Bruno que você tá de brincadeira, viu? Rapaziada, quer mandar um abraço? Vem cá, vocês dois. Eu quero, Tatola, eu quero. Você também, pera, mas você fica pro final. Fala. Vem cá, Valdomiro. Fala e manda um abraço pro seu pai, pra sua mãe, pra sua avó. Você ganhou as coisas, não é fácil ganhar, não, filho. Ó, eu queria mandar na verdade, um beijo aqui pra minha esposa, porque ela já reclamou do Netflix aqui. Ah! Não, ela reclamou do Netflix. Ah, bloqueei a senha dele. Muito falou bom. Que em casa não tem mais Netflix. Né? Ó, continua vendendo muito. Valeu, valeu. Bruno, vem cá também. Vem cá, Bruno. Dá um abraço aí, vai. Quero mandar um beijo aí pra minha namorada, Gabriele. Boa. Eu te amo. Então aí, é muito bom. Esse aí, meu. Esse aí vai. Olá, fala, Zezão. Aqui é o William Lourenço. Deixa eu pedir desculpas primeiro à Cristiana, porque por ter quase tomado o lugar dela no começo do programa. Meu Deus do céu. Eu não sabia que era ela. Desculpa mesmo. Quando a minha mãe souber que eu encontrei a Juma. Vai ficar louca. Então deixa eu mandar um abraço pros meus amigos Josué e João Bolinha, lá de Buíque, Pernambuco, pra minha família, que também tá lá ouvindo, e a vocês do 89 pela recepção e pelo carinho. Obrigado, obrigado. Valeu, cara. Show. Poderosa Isis. Além do Zezé, hoje também é aniversário do Papai 2. Quero mandar um beijo. Papai 2, né? Hoje tem. Hoje tem. Não lava só os pés, não, hein? Ó, Cristiano Oliveira, você é uma simpatia. Obrigada, vocês que são. Eu te vi uma vez, faz muito tempo isso, em Porto de Galinhas, nas piscinas naturais. Pedradas de Tatola Gudas. Ela tava de biquíni azul, eu jamais esqueci essa cena. Ela tava de biquíni azul, mergulhando ali. Mergulhando não, porque não dá pra mergulhar nas piscinas ali, onde tem aquelas piscinas naturais. Não, dá pra sentar. Mas eu não consegui olhar pra outro lugar, que não fosse você. Querida. Pedradas de Tatola Gudas. Então, muito obrigado pela sua presença. Divulgue a sua peça mais uma vez. Então, bom, primeiro, fala aquele negócio, né, jogador de futebol. Primeiramente, eu queria dizer... primeiramente mesmo, queria agradecer vocês, o programa é o máximo, gente. Vocês são incríveis. Quando quiserem, é só ligar que eu venho pra cá, mesmo se seja pra falar porcaria. Tamo junto. Qualquer coisa. E divulgando a peça é Feliz por Nada, uma comédia romântica baseada no best-seller da Marta Medeiros, que tá no Teatro Gazeta, no sexta, sábado e domingo, até 25 de fevereiro, sexta-feira às 21 horas, sábado 22 horas e domingo às 18. Feliz por Nada. Venham se divertir com a gente. E tem mais. Fala, a Cristiane Oliveira acabou de doar pra gente ingresso pra peça. E nós vamos sortear amanhã aqui no Quem Não Faz Tom. Isso aí, fiquem ligados. Aí não vão se arrepender. A gente fala de novo da sua peça. É isso aí. Obrigada, gente. Obrigada, galera da TIM também, que veio aqui mais uma vez. Os grandes parceiros da TIM que a gente tem já faz tempo e agora com a gente na TV mais uma vez. Muito obrigado. Muito obrigado, você ter vindo. Eu viu? Que agradeço. A casa está sempre aberta. Fala, Ricardinho. O cara pediu, pelo amor de Deus, avisa que foi o Adam de Parelheiros que mandou um abraço pra galera. Adam. Pronto, tá falado. Pronto. Beijo pra todo mundo, obrigado, amanhã a gente tá aqui. Valeu. Vai, Corinthians. Vai pro inferno. Jogo, quem não faz, toma.